Aqui nós estamos na cidade mais ao sul da África, a Baía Nelson Mandela. Também acontece que é a minha cidade natal. Quando eu olho para o norte por cima deste continente africano, deste farol, lembro-me da palavra de Deus que me falou logo no começo da minha extensão de Cultivando a Maneira de Deus. Ele disse: vá e acenda fogos por toda a parte deste continente, e eu vou soprar através do meu espírito e se espalhará pelas nações como um fogo furioso que não pode ser extinguido. Esta palavra eu guardo no meu coração quando sonho este sonho para o povo de Deus, a quem amo tanto, andar na sua abundante vida prometida. Quanto mais eu vejo estas chamas acender pelo continente, o mais me dou conta de realmente quão severo é o jugo da pobreza. A África é tão ricamente abençoada com recursos naturais. Boa terra, bons solos, florestas, minerais e bom clima, que não deveria haver nenhuma razão porque nós somos o continente mais pobre na terra, tornando-se cada vez mais pobres. Sabiam que pode-se colocar a América, Europa, China e Alasca no continente africano? A África é tão enorme. A tragédia é que a África só produz aproximadamente 5% do PIB mundial. A vasta maioria dos países africanos tem níveis de desnutrição de mais de 35%, com pobreza, fome e doença em massa, com uma média de esperança de vida abaixo de 40 anos em muitos países. Isto é chocante. Nem mesmo apoios de cooperação estão a ajudar. Quando centenas de bilhões de dólares verteram na África nos últimos 50 anos, a situação só piora. Por que é que a África é tão pobre? Vamos ao nosso manual agrícola para encontrar a resposta a esta pergunta. João capítulo 10, verso 10. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham a vida e a tenham em abundância. Há dois reinos neste mundo: o reino de Deus e o reino de Satanás. A maioria das nações africanas subsaarianas diriam que são cristãs, mas têm o maior número de pessoas desnutridas no mundo inteiro. Por que é que as nações cristãs com potencial de recurso mais alto têm a taxa mais alta de pobreza? Isso reflete mal na promessa de Jesus quando ele disse que terás a vida e a vida em abundância. Os caminhos de Satanás contrastam fortemente aos caminhos de Deus. Se não somos para Deus, então estaremos contra Ele e teremos o fruto do reino de Satanás. A palavra de Deus não muda e nem tampouco as suas promessas. Se nós recebemos Jesus em nossos corações e habitamos nele, Ele nos dá a vida e a vida em abundância. Mas se não, vivemos debaixo da maldição do mando de Satanás e seus demônios. Deus conhece o interior do coração do homem, os seus motivos, os seus modos, os seus deuses e seus ídolos. Oséias capítulo 4, versículo 1 a 3. Porque na terra não há verdade, nem benignidade, nem conhecimento de Deus. Só prevalecem o perjurar, o mentir, o matar, o furtar e o adulterar. Há violências e homicídios sobre homicídios. Por isso a terra se lamenta. Salmos 107, versos 33 e 34. Ele converte rios em desertos, nascentes em terra sedenta, a terra frutífera em deserto salgado, por causa da maldade dos que nela habitam. Nós precisamos de entender que o jugo de pobreza é primeiramente um jugo espiritual, e se nós apenas tratamos das chaves técnicas e de gestão, não poderemos libertar de maneira nenhuma os pobres. Estas são as 6 chaves bíblicas. Primeiro, reconheça a Deus e somente a Deus. Segundo, considere seus caminhos. Terceiro, compreender toda a suficiência de Deus. Quarto, colherá o que você semeou. Quinto, trazei os dízimos e ofertas a Deus. Sexto, afirme a sua reivindicação. Cada uma das 6 chaves bíblicas será explorada descrevendo por que é que o problema ocorreu e então revelando a solução bíblica a estes problemas. Por favor, os explore mais profundamente enquanto medite na sua palavra. Você verá uma linha de todas as 3 esferas de vida espiritualmente.
mentalmente e fisicamente, por todas essas chaves bíblicas, mantendo-as pertinentes para o domínio agrícola em que nós trabalhamos. Como este farol adverte navios que passam dos perigos do chamado Recife do Diabo, eu confio que estas seis chaves bíblicas revelarão os esquemas enganosos de Satanás e iluminarão o percurso abundante de Deus para a sua vida. Desfrute a viagem. Coming, Jesus, you are.